Tá chatinha também essa novelinha, hein? Tá chatinha pra caramba essa novelinha. Bruno Henrique e Flamengo. Exclusivo! Palmeiras oficializa a proposta por Bruno Henrique com um salário de 2 milhões. Então vamos lá, galera, olha só. Destaque do Flamengo após retorno de lesão, Bruno Henrique está em fim de contrato com o time carioca. Em meio às conversas com a diretoria rubro-negra sobre renovação de vínculo, o atacante espera interesse de outro clube brasileiro, o Palmeiras. De acordo com a apuração feita pela reportagem do Coluna do Fla, Bruno Henrique tem em mãos uma proposta do Palmeiras. O clube paulista ofereceu ao atacante 2 milhões de reais de salário e 3 anos de contrato. Então, o que que acontece? O Palmeiras, né, acabou oferecendo ao Bruno, né, o que o Flamengo não ofereceu ele aqui, né? O Flamengo queria aí, acho que 2 anos de contrato com ele. O Flamengo, por sua vez, se movimenta nos bastidores para concretizar a extensão do vínculo com o Bruno Henrique. Na última terça-feira, inclusive, dirigentes rubro-negros se reuniram com o empresário do Camisa 27 para seguir as tratativas em buscas de renovação contratual. Então, vamos falar um pouquinho aqui do Bruno Henrique, né? Bruno Henrique, na minha opinião, é um dos jogadores mais decisivos do Flamengo, né? Um jogador de jogos grandes, um jogador extremamente decisivo, um jogador que o torcedor gosta demais. Beleza. Tudo bem, tudo muito legal. O Bruno Henrique, né, tem a idolatria do torcedor rubro-negro. Só que é bom lembrar que o Bruno Henrique ele teve uma compensação financeira, né, e com as metas atingidas aí, o Bruno Henrique acaba ganhando mais que todo mundo. Isso é a grande verdade. O Bruno Henrique tem uma lesão muito séria. Né, fica aqui no Flamengo 1 ano sem o salário atrasar, um dia sequer. A volta do Bruno Henrique em alto nível, ela era um ponto de interrogação. A gente não sabia como o Bruno Henrique ia voltar. E o Túlio, meu companheiro aqui de resenha, falou uma coisa muito importante. De repente seria melhor você pegar o Bruno Henrique em baixa, machucado, fazer a renovação dele lá quando ele estava machucado do que agora. Porque agora o staff do Bruno Henrique chantageia o Flamengo. Pô. Essa é a grande verdade. O staff do Bruno Henrique chantageia o Flamengo. E jogador de futebol, meu camarada, é assim mesmo. O Flamengo, quando tirou o Bruno Henrique do Santos, né? O Flamengo ofereceu a ele um salário maior, né? Anos de contrato, tudo para o Bruno Henrique era melhor do que o Santos. O Bruno Henrique não saiu. Então, o que eu deixo de recado aqui para a nação rubro-negra é o seguinte: o Flamengo suportou a saída do Zico. Eu adoro o Bruno Henrique, sou apaixonado pelo Bruno Henrique, mas se quiser ir para o Palmeiras, meu camarada, que vá. Que vá. A idolatria dele aqui no clube, né? E eu acho que ele indo para o rival direto, a idolatria vai diminuir. Mas, sinceramente, não tô nem falando, o que o staff de jogador entende é que na hora de fazer um grande com outro contrato, é hora, parceiro, de ganhar a grana. E eu acho também que o Bruno Henrique fica refém disso aí. E eu vou explicar na ação rubro-negra por quê. Porque, geralmente, né? O staff do jogador buscou o cara lá no. Vamos raciocinar aqui, buscou o cara lá no terrão, camarada. Quando o cara não era nada, acreditou nele, conseguiu colocar ele dentro do clube e tal, e o moleque vai crescendo, vai crescendo, vai crescendo. Chega nessas horas, o jogador fica meio muito, muito. Fica um pouco inseguro, fica um pouco em cima do muro. Agora, se o Bruno Henrique não se posicionar, não bateu o pé que quer ficar no Flamengo, então, meu camarada, é porque realmente ele quer ir para o Palmeiras.
Coisa que eu não acredito. Eu acredito sim. O Flamengo vai fazer uma proposta para ele, vai fazer a reunião. E se essa proposta ficar legal para ambos, ele vai renovar com o Flamengo. Ele sabe o tamanho do Flamengo, ele sabe o clube que ele está e ele sabe que é ídolo aqui. E eu não sei se ele vai querer arriscar essa idolatria. Mas vai ser muito chato, né, para o torcedor rubro-negro ver o Bruno Henrique, né, um dos seus principais jogadores aí, jogador que decidiu muito pro Flamengo, indo para o Palmeiras. Isso aí vai ficar realmente muito chato. Espero que Flamengo e Palmeiras cheguem aí a um denominador comum. Beleza, rapaziada? Alô, nação do Mengão! Esse é o Coluna do Fla. Seja bem-vindo. Se inscreva no canal, não esqueça de deixar o seu like. Pega o link, compartilha pra geral. Comente, comente bastante, queremos te ouvir. Aqui você tem a melhor transmissão dos jogos do Flamengo na internet. O Coluna é brabo e tem o Podfla, o podcast da nação. É muita resenha e um show de cobertura do maior do mundo. Do jeitinho que a nação merece. Esse é o Coluna. Saudações rubro-negras.